A gente tem que pegar um avião, então vamos fazer as coisas rapidinho. A metodologia que aplicamos aqui é conhecida popularmente como 21, pois consiste em fazer 7 microséries mudando alguma variável, até completar uma macrosérie, que incorpora as 3 de 7. No nosso caso, a variável que muda é a pegada. Começa fechada, continua na média e termina em uma mais aberta. Fazer o mesmo esquema do Tabata, 20 segundos de ponte, 10 descansando, 4 vezes. Vão? Se tiver ruim para fazer, com o braço esticado, pode ser só no cotovelo também. Assim. Mantenha o mais reto que puder as costas. Fazer um aeróbico rapidinho agora. E ir pro aeroporto, que a gente vai pra São Paulo. Daqui a pouco estamos partindo pra São Paulo. Alguns de vocês podem estar... Caramba, e agora? E a dieta? Bom... Se vocês estiverem também nessa situação de ter que viajar, o que eu aconselho é o seguinte, consigam uma bolsinha térmica e botem sua comida dentro e vai à luta, cara, leva com você. Eu vou passar poucos dias, só 2 dias, então, e na casa da minha irmã. Então é fácil de eu levar a bolsa térmica, tacar tudo dentro da geladeira dela
e levar comigo o que eu precisar para comer quando eu estiver passando o dia fora. Mas se você tiver que ficar no hotel, arranja um quarto com frigobar e aí você bota suas marmitas lá. Para pegar avião, as companhias aéreas não tem problema com comida sólida, tem problema mais com líquidos para você passar ali na segurança do aeroporto. Então, leva a sua comida na bolsa térmica, bota ali naquele compartimento em cima do seu assento e seja feliz. Eu vou passar 2 dias fora só. Se você for passar mais do que isso, ficar um tempinho, sei lá, 5 dias viajando, eu aconselho você a levar a comida em sacos, que você ganha mais espaço. Não leva naquele saco plástico do supermercado, não. Leva num saco plástico mais bonitinho, por favor. E aí você economiza espaço. Leve coisas simples. Eu vou levar só frango, batata, arroz, brócolis, coisas simples de você levar. E aí você bota em outros saquinhos que você ganha espaço dentro da sua mala. Você leva suas marmitas separadas, deixa tudo lá no frigobar. E aí quando você for precisar, quer dizer, você se planeja, né? Pro dia, você sabe que vai comer 3-4 refeições fora. Aí você então tira do saquinho, bota na marmita, leva com você, tudo certo. O negócio é você controlar o seu ambiente e ter a força de vontade de fazer isso, porque é chato viajar e ter que ficar levando comida. Se tiver você comer fora algumas vezes, vocês já sabem, né? Peçam coisas meio que fora do menu, assim. Se eles fritam um bife com uma porrada de manteiga, fala assim, pô, cara, mínimo de gordura possível. Tenta não fritar ele na manteiga, só um negócio mais simples, né? Coisa grelhada. Aquela dica de restaurante básica. E é isso. Viagem é controlar seu ambiente, ter força de vontade. Vamos guardar essas coisas aqui, que nosso avião tá saindo daqui a pouco. Vejo vocês em São Paulo. Aeroporto, consiga sua bagagem.